Time, o jogador é esse aqui, ó. Chega aí. Tá. Será que dá certo? Ah, ó, não. Pra você de casa. Ah, agora tá na pós, eu ó. Eu não conheço ele, não. Eu, não conheço. Eu tô jogando atualmente? Não. Eu sou brasileiro? Não. Eu sou europeu? Sim. Eu sou italiano? Não. Eu sou espanhol? Não. Eu sou holandês? Não. Francês? Sim. Eu sou careca? Sim. Eu sou campeão do mundo em 98? Sim. Eu dei uma cabeçada no Materazzi? Sim. Sim. Eu sou Zidane!